Me chamam de louco, mas quem fez a loucura crescer? A cidade fecha os olhos e depois pergunta por quê. Todo mundo usa máscara, eu só parei de esconder. O caos mora nas ruas, eu apenas deixei aparecer. Dizem que é tudo questão de perspectiva. Pode crer, um dia você tem tudo, no outro não tem o que comer. Os ricos falam de pai de cima dos seus castelos, enquanto o povo se afoga pagando os próprios pesadelos. Aplaudem quem vence, esquece quem caiu no chão. Chamam isso de injustiça, eu chamo de ilusão. A TV vende esperança em horário comercial, enquanto a vida real parece um filme sem final. Eu rio não por felicidade, mas por ironia, porque a mentira vira regra no fim de cada dia. Todo mundo quer mudança, mas ninguém quer mudar. Quer apagar o incêndio sem parar de alimentar. Escuta o som da cidade, cada sorriso esconde uma verdade. Quem é o vilão afinal? O homem que caiu ou o sistema desigual? Eu danço sobre a contradição, num palco feito de medo e manipulação. Se o mundo virou encenação, então deixa o Coringa narrar essa confusão. Por que tão sério? Eu pergunto sem parar, se a vida já encontra mil jeitos de machucar. Prometeram igualdade, entregaram divisão, transformaram a esperança em mercadoria e eleição. O trabalhador corre, mas não sai do lugar, enquanto alguns acumulam sem sequer precisar. Quem tem poder faz discurso sobre moralidade, mas esquece de praticar metade da verdade. Uma piada sem graça chamada sociedade, onde status vale mais do que humanidade. Vidas que medalhas e magia vira tendência, criador de alguém distante não gera audiência. Eu costumava achar que minha vida era uma tragédia, mas percebi que o absurdo domina essa comédia. Então eu rio do sistema, rio da falsidade, rio dos que vendem sonhos sem responsabilidade, e que não me dão de sombra a contrarrenda ao ar. Escuta o som da idade, cada sorriso esconde uma verdade. Quem é o vilão afinal? O homem que caiu ou o sistema desigual? Eu danço sobre a contradição, num palco feito de medo e manipulação. Chamamos virou encenação, então juntou ainda narrar essa confusão. Entre luzes e fumaça no ar, vejo milhões tentando sobreviver sem parar. Talvez a maior lição seja nunca entregar sua alma à manipulação.